E aí galera, beleza? Quem está falando aqui é o Cleiton com mais um vídeo pro canal. Dessa vez vai ser um tutorial de como você fazer uma fogueira. Você vai colocar essa tocha aqui no meio aqui e vai pegar barco, bastante barco aqui. Você vai colocar essa setinha aqui, o dividir controle aqui no meio. Vai começar a colocar os barcos aqui. Cuidado para você não acertar o barco, beleza? Para não tá removendo aqui, quebrando o barco aqui. Você vai colocar bastante ao redor assim, ó. Vai girando assim, colocando assim. Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Vai ficar bonitinho assim, ó. Aí agora para decorar assim ao redor, você só pega a pá, bota essa grama que é diferente aqui. Coloca ao redor assim, ó. Você vai colocar assim. Tirar aqui. Muito simples esse tutorial aqui. Um tutorial, digamos assim. Pronto, galera. Para você decorar é simples assim. É simples, só você colocar madeira aqui. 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 E aqui. Coloca aqui nesse outro lugar aqui também. Aqui. Peraí que eu coloquei uma a mais. Aqui a mesma coisa. E aqui também. Pronto, depois de ter feito isso, você vai pegar a escada de carvalho também. Tanto faz, aí você escolher a madeira. Colocar aqui. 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 Pronto, galera. Vai ficar assim, ó. Ficou legal, né? Vocês aí que depois você aí faz do jeito que você quiser aí, com a madeira que você quiser aí. Faz diferente aí do seu jeito, mas o tutorial foi esse. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aí no canal. Compartilhe aí, deixe seu comentário. O tutorial foi esse, galera. Beleza? Valeu, obrigado por ter assistido meu vídeo. E até mais aí.